Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Doutrina Católica, Tradição e Magistério. Meditação. O Carismatismo. Negação dos sacramentos e caricatura dos dons do Espírito Santo. Por Dom Marcel Lefebvre, 1991. Se fala muito em nossos dias, na Igreja, do pentecostalismo e dos carismáticos. Há de fato numerosos católicos que hoje se esforçam em receber a graça do Espírito Santo por uma nova via que, em definitivo, nos vem do protestantismo. Nos vemos obrigados a constatar que estas manifestações se multiplicam cada vez mais, e isto com autorização das autoridades eclesiásticas. Com o motivo da reunião do Catholic Kentag, em Munique, em novembro de 1984, todos os cardeais e bispos alemães estavam reunidos com 80 mil de seus fiéis. Todo o mundo pôde ser testemunha desses fatos estranhos que ocorreram, especialmente antes da recepção do sacramento da Eucaristia. Alguém pode, em verdade, perguntar-se se estas eram inspiradas pelo verdadeiro Espírito de Deus ou por outro Espírito. Pouco depois, na mesma época, em Graz, Áustria, realizaram-se fenômenos carismáticos na presença do bispo, quem explicou que, desde agora, essas estavam introduzidas na igreja, como um meio de atrair os jovens aos templos que se esvaziavam. Talvez, anotou, este seria um caminho para fazer reviver a vida cristã na juventude. Ao mesmo tempo, em Paray-le-Monial, França, realizam-se frequentemente fatos idênticos, revestidos também de certos aspectos tradicionais. Lá, em particular, se vê jovens que passam a noite em adoração diante do Santíssimo Sacramento, recitam o rosário e dão testemunho de um espírito de oração. Logo se dá ali um aspecto curioso e estranho, que mistura ao mesmo tempo a tradição e expressões mais bem estranhas que habituais na igreja. O que devemos pensar a respeito? Devemos crer por acaso que foi aberta uma nova via por ocasião do Concílio Vaticano II e alguns anos antes para receber o Espírito Santo? Parece que esses fenômenos não seriam de todo conformes com a tradição da igreja. Quem nos dá o Espírito Santo? Quem é o Espírito? De onde vem o Espírito? O Espírito é Deus. Spiritus est Deus, diz São João. Deus é Espírito. Deus quer que se lhe reze e se lhe adore em espírito e em verdade. Por conseguinte, nosso amor ao Espírito Santo deve manifestar-se muito mais por um estado de ordem espiritual que por manifestações sensíveis exteriores. Nosso Senhor Jesus Cristo mesmo é quem anuncia aos apóstolos no Evangelho que receberão o Espírito Santo, que lhes enviará o Espírito do Pai, o Espírito de verdade, de caridade. Mitam eum ad vós, vos lhe enviarei. Este Espírito vem, pois, de nosso Senhor Jesus Cristo e do Pai. Dizemos no credo: Credo in Spiritu Sanctum, qui ex Patre Filioque procedit, que procede do Pai e do Filho. É essa a fé católica. Cremos que o Espírito vem do Pai e do Filho, e que nosso Senhor Jesus Cristo veio precisamente à Terra para entregar-nos sua vida espiritual, sua vida divina. Os sacramentos. Como foi-nos dado o Espírito Santo? Que meios usou o nosso Senhor? Empregou por acaso estas manifestações que vemos no pentecostalismo e no carismatismo? De modo algum. Elegeu o meio dos sacramentos que instituiu para comunicar no seu Espírito. Devemos insistir especialmente sobre esta verdade da tradição. Nosso Senhor nos comunica seu Espírito pelo batismo. O disse a Nicodemos nessa entrevista noturna que teve com ele: Quem não renascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Devemos renascer da água e do Espírito Santo.
É assim igualmente que nosso Senhor comunicou o seu Espírito aos apóstolos. Eles receberam primeiro o batismo de João e, posteriormente, em Pentecostes, o batismo do Espírito. E de imediato, depois de receber o Espírito Santo, o que fizeram? Os apóstolos batizaram. Comunicaram o Espírito Santo a todos aqueles que tinham a fé, a todos os que criam em nosso Senhor Jesus Cristo. Deste modo, pois, a Igreja, debaixo da influência do mandato de nosso Senhor Jesus Cristo mesmo, comunica o Espírito às almas pelo batismo. Me parece que teríamos que meditar mais sobre a grande realidade de nosso batismo. Quando recebemos este sacramento, realizou-se em nossas almas uma transformação total. Os demais sacramentos vêm a completar esta efusão do Espírito Santo recebida no dia de nosso batismo. O sacramento da confirmação nos comunica também todos os dons do Espírito Santo com grande profusão. Necessitamo-la para alimentar e fortificar nossa vida espiritual, nossa vida cristã. Isto não é tudo. Em efeito, nosso Senhor quis que dois sacramentos em particular nos comuniquem seu Espírito de maneira frequente, a fim de manter em nós a efusão de seu Espírito. Esses são os sacramentos da penitência e da Eucaristia. O sacramento da penitência reforça a graça que temos recebido no dia de nosso batismo e purifica nossas almas de nossos pecados. O sacramento da penitência, em consequência, restitui em nós a virtude do Espírito Santo, a virtude da graça. Que dizer do sacramento da Eucaristia? Sacramento dado pelo santo sacrifício da missa. É no mesmo instante em que se consuma o sacrifício da missa que o sacrifício da redenção continuado se realiza o sacramento da Eucaristia. Esta graça flui do coração transpassado de nosso Senhor Jesus Cristo. O sangue e a água que escapam de seu sagrado coração manifestam as graças da redenção e nos comunicam ao mesmo tempo sua vida divina. Na Sagrada Eucaristia, recebemos a santificação de nossas almas pelo distanciamento do pecado e o apego a nosso Senhor Jesus Cristo, como de outra das fontes do Espírito. Os sacramentos do matrimônio e da ordem santificam a sociedade. O sacramento do matrimônio santifica todas as almas. Estas são, pois, novas ocasiões pelas quais nosso Senhor Jesus Cristo nos dá realmente seu Espírito, que é um Espírito de verdade, de caridade e de amor. Finalmente, o sacramento da extrema-unção nos prepara para receber a verdadeira e definitiva efusão do Espírito Santo quando receberemos nossa recompensa no céu. Não temos, portanto, direito a eleger outros meios. Eis aqui os meios pelos quais nosso Senhor Jesus Cristo quis comunicar-nos sua vida espiritual, seu próprio Espírito. Não temos direito de eleger outros meios fora dos que nosso Senhor mesmo instituiu, meios tão simples, tão formosos, tão eficazes, tão simbólicos ao mesmo tempo. Não temos direito a esperar que por simples manifestações exteriores, por gestos particulares, possamos receber o Espírito Santo. É muito temeroso que essas outras manifestações sejam inspiradas pelo mau espírito para enganar precisamente aos fiéis, fazendo-os crer que recebem o verdadeiro Espírito de nosso Senhor. Em realidade, não recebem, de nenhum modo, este Espírito, senão que um Espírito muito distinto. Tenhamos o cuidado de não deixarmos-nos arrastar e, quando se apresente a ocasião, distanciemos desses fenômenos e manifestações aqueles nossos familiares que se sentem atraídos por eles. Qual é a ação da efusão do Espírito Santo em nós? É, antes de tudo, distanciar-nos do pecado, por seus dons particulares e pelo temor de Deus. Especialmente pelo temor filial e não pelo temor servil, que certamente pode ser útil pelo medo aos castigos para mantermos no caminho da fidelidade a nosso Senhor Jesus Cristo, na obediência aos seus mandamentos. Mas devemos cultivar, sobretudo, o temor filial. É o que nos dá o Espírito Santo em seu dom de temor.
O temor de distanciar-nos de nosso Senhor Jesus Cristo, que é nosso tudo, de distanciar-nos de Deus, do Espírito Santo. Este temor deveria ser suficiente e eficaz para rechaçar todo pecado voluntário, qualquer que seja. O primeiro efeito dos dons do Espírito Santo é que nossas vontades não se distanciem de Deus por apegar-se aos bens temporais contra sua santa vontade. O Espírito Santo nos inspira à submissão à vontade de Deus pelos dons de conselho e de sabedoria. O dom de conselho aperfeiçoa a virtude da prudência. Precisamos, no transcurso da vida, saber qual é a vontade de Deus para cumpri-la. Isto nem sempre é simples. Algumas vezes, certas decisões não são fáceis de tomar e é difícil conhecer a vontade divina. O Espírito Santo nos esclarece pelo dom de conselho e o dom de sabedoria. O Espírito Santo nos incita igualmente pelo dom da piedade, que nos comunica, a rezar, a unirmo-nos com nosso Senhor Jesus Cristo, a unirmo-nos com Deus mediante a oração. Este dom de piedade se manifesta de um modo particular na virtude da religião, que forma parte da virtude de justiça, já que é justo e digno que lhe demos um culto. E o culto que Deus quer lhe rendamos passa por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sacrifício da missa, Deus quis que lhe rendamos toda a honra e toda a glória com nosso Senhor Jesus Cristo, por nosso Senhor Jesus Cristo, em nosso Senhor Jesus Cristo. Isto é o que a Igreja pede que façamos a cada domingo, que nos unamos ao sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo. A Santa Missa é a oração mais bela e mais grandiosa. Por meio dela, o Espírito Santo nos inspira esta virtude de religião, esse espírito de piedade profunda, muito mais espiritual que sensível. Por isso, também neste ponto, existe um erro na reforma litúrgica quando se instituiu, tanto na participação dos fiéis. Eu mesmo ouvi dizer que Dom Bugnini, artífice fundamental da reforma, disse: toda esta reforma foi feita com a finalidade de fazer participar os fiéis da liturgia. Mas de que participação se trata? De uma participação puramente exterior? Não há que buscar mais bem a união interior, a união espiritual sobrenatural? Para que essas cerimônias? Para que esses cantos? Para que essas orações vocais? Não é para unir nossas almas a Deus? Eis aqui o que há que contestar. Por isso, é muito concebível que o fiel que assiste ao santo sacrifício da missa permaneça em silêncio, sem abrir sequer seu missal, se se sente deveras atraído, conquistado, inspirado de certo modo, pelos sentimentos que o sacerdote manifesta em sua ação. Escutando o sacerdote fazer sua confissão, seu ato de contrição, a alma se une ao sacerdote e se arrepende de seus pecados. Quantas pessoas dizem: já não se pode rezar nas novas missas? Se ouve sempre algo, se ouve uma oração pública, durante todo o tempo já é uma manifestação exterior que faz com que estejamos distraídos e que não possamos recorrer-nos mais para unirmo-nos realmente a Deus. Sucede exatamente todo o contrário da oração. Finalmente, os dois últimos dons de entendimento e de ciência nos convidam à contemplação de Deus através das coisas deste mundo. O dom de ciência e o dom do entendimento penetram e nos dão luz sobre a existência de Deus, sobre sua presença em todas as coisas e particularmente nas manifestações espirituais e sobrenaturais de Deus através da graça e dos sacramentos. A alma inspirada pelo Espírito Santo vê de algum modo a presença de Deus em todo lugar e se une assim a Deus durante sua vida, esperando vê-lo tal qual é na vida eterna. Eis aqui, em verdade, o que é o Espírito Santo e como se manifesta. Se o admira nos Evangelhos e nos Atos dos Apóstolos,
em todas as epístolas dos apóstolos. É a expressão muito clara da vontade de Deus, que consiste na santificação de nossas almas pela presença de seu Espírito. Peçamos à Santíssima Virgem Maria, que sempre esteve cheia do Espírito Santo, que nos ajude a viver esta vida interior contemplativa. Ela, que exteriorizou pouco sua oração. Algumas palavras no Evangelho bastam para mostrar-nos e descobrir-nos um pouco a alma da Santíssima Virgem Maria. Ela meditava as palavras que pronunciava Nosso Senhor. O Evangelho nos diz que ela as repetia em seu coração. Eis aqui o Espírito da Santíssima Virgem Maria. Ela meditava as palavras de Jesus. Meditemos também nós as palavras do Evangelho. Meditemos as palavras que a Igreja põe em nossos lábios para unir-nos mais a Deus. Finaliza o arcebispo Marcel Lefebvre. Salve Maria, viva Cristo Rei. Senhor, dai-nos a fortaleza dos mártires. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Et benedictus fructus ventris tui, Jesus.